Olha lá, cuida. Segura essa bola aí, Bruno. Tá bom, tá bom, Bruno. Vai lá, Dudu. Vamos lá. E aqui no morro ele joga mais, menos vergonha. Aê, Bubu! Tira todas, Bubu! Põe no chão! Marca lá, marca lá! Marca lá! Eu vou esperar meu irmão entrar. Sozinha no campo, a moça. Olha, ela quer filmar. Aê, Brunão! Certo? Bate palma pro cara aí, mano. Bruno, Bruno, brilha muito no Corinthians, Bruno. Dá entrevista pra nós. Dá uma entrevista. Dá entrevista. Mano, sou empresário. Tá, não vem pra cima da câmera. E aí, o que você achou da atuação do Bruno? Bom, estamos trabalhando pra que ele possa ser um grande jogador de futebol. Vamos trabalhar pro próximo jogo ser o mesmo resultado que hoje. E é isso aí, o cara é um grande jogador de futebol. E é o primeiro título do mundo, aí já era pra partida. Olha o pesado, olha o pesado pra gente. Eu tô de pesado. Fazer uma entrevista. Você pega a seta, Bruno? Você pega a seta, eu queria saber com você. Sobre esse jogo. Você viu, vovó? Volta pra vovó. Olha lá quem ele ganhou. Vai lá. Vai lá,
Felipe. Junta aí, Felipe. Junta aí.